looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Oi, preciosas, lindas e maravilhosas, e preciosos também que acompanham o canal. Eu sou a Aline Rodrigues e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estava aqui refletindo algumas coisas. E de verdade, assim, me deu um ânimo, sabe? Me deu uma vontade, assim, de vir aqui agradecer vocês, gente, de verdade. É, eu liberei vídeo quase agora pra vocês e eu fico encantada com o carinho que vocês têm, com os comentários, sabe? Vocês não me conhecem pessoalmente, assim, é uma coisa que é aquele calor, só que um calor pela telinha que nós temos aqui, né? Nós interagimos através de uma câmera. E nós criamos um afeto, um carinho muito grande, tanto eu para com vocês e vocês para comigo. Eu fico muito feliz, muito grata, de verdade, vocês não têm ideia. Às vezes, o amor, assim, sabe? Às vezes isso tudo é mais sincero, mais verdadeiro do que mesmo, assim, pessoas que nós conhecemos frente a frente, que nós tocamos, sabe? Não sei se vocês me entendem. E é isso, gente, sabe? Tudo que eu passo aqui pra vocês, de verdade, é de todo o meu amor, de toda a realidade. Tem dias que eu não estou pra gravar vídeo, eu sei que eu não estou. Então, eu me dou esse tempo, porque eu não quero chegar aqui, passar pra vocês algo que eu não sou, ou, sabe, ter que fingir alguma coisa, ou eu sempre... Sabe, eu não, aliás, eu não consigo fingir, ainda que eu tente fazer isso pra vocês, vocês vão entender, porque eu não transpareço isso, entende? Eu não transpareço ser o que eu não sou. Essa profissão que eu escolhi, né, que o YouTube hoje é o meu trabalho, se eu vier aqui mentir de alguma forma, se eu vier aqui mostrar pra vocês, né, tentar ser algo que não é, eu não vou conseguir. Entende? Então, é uma responsabilidade muito grande também que eu tenho nas minhas mãos. São muitas pessoas que se espelham, são muitas pessoas que vêm para criticar, que vêm para procurar defeitos e encontram, porque eu sou imperfeita, minha vida não é perfeita, e é errando que se aprende, é caindo que se levanta. Mas o intuito aqui é isso, é tentar ser amiga, é tentar fazer o bem, sabe? E... eu acredito, assim, que eu escolhi isso porque eu sei que eu consigo, eu sei que eu me identifico, sabe? Então é isso, eu quis tomar esse tempinho aqui pra dizer isso pra vocês. Não é fácil gravar vídeo, as pessoas acham que apenas pega uma câmera e sai gravando, depois edita. Ah, é simples, não é. É muita responsabilidade você levar a sua vida pra dentro da casa de outras vidas, de pessoas totalmente diferentes de você e pessoas iguais a você. Então, é algo que eu escolhi, é algo que eu quero e é algo que eu faço com muito carinho, com muito amor, tá bom? E com muita dedicação. Então, se eu acho que aqui, às vezes eu vou abrir um conteúdo que eu acho que ele não vai ser adequado a você, ele não vai te fazer bem de alguma forma, ou, sei lá, se não for acrescentar algo na sua vida, eu prefiro nem fazer. Eu sou dessas. Quero agradecer vocês pelos likes, por compartilhar o canal, por se inscrever, sabe? Por deixar mensagens aqui abaixo, mensagens... Tem gente que deixa mensagens enormes, que dedica aquele tempo pra falar comigo, sabe? Então eu faço questão de responder o máximo que eu posso, deixar coraçãozinho o máximo que eu posso. Então é isso, eu vou agora fazer uma sopa aqui pras crianças. As crianças estão aqui em casa, tá um frio, minha gente. Eu quero fazer uma sopa. Fazer uma sopinha aqui pra eles. Tem um passarinho cantando. Eu não sei se vai dar pra vocês pegarem daí, mas ele tá cantando bastante lá fora. Já lavei aqui minha louça, pra mim deixar a pia limpinha. Eu vou preparar o almoço, tá bom? Bora lá? Gente, eu tenho aqui, olha, cenouras. Tenho batata doce. Tenho chuchu. E batatinha, tá? Peguei tudo que eu tinha na minha geladeira pra tá fazendo a sopa. E batata doce, gente, na sopa, tem gente que acha estranho, né?
Mas aqui em casa é sucesso, porque as crianças amam batata doce. E aí eu tinha só esse chuchu aqui, eu vou fazer também para não perder, tá bom? E aí eu vou descascar tudo isso daqui, vou picar tudo muito bonitinho. Fazer uma sopa bem saborosa, com muitas vitaminas, né? Ajudar aí a imunidade das crianças. Eu fiz sopa ontem, que tava bastante frio. E aí hoje eu vou fazer de novo, tá? Então vamos lá, vou cortar ou descascar todos esses legumes. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed. Gente, eu vou dar uma boa lavada aqui na casca da batata doce, porque eu não vou tirar a casca, tá bom? O Daniel não gosta muito com a casca, gente. Eu faço com a casca, ele fala: mãe, tira a casca. Por isso que tem vezes que vocês veem que eu tiro. Mas hoje eu já falei com ele, eu vou deixar a casca, tá? Eu quero fazer uma sopa bem nutritiva, então. Ó, e aí vocês sabem, né, que a casca da batata doce, ela tem um barrinho, né? Uma terrinha. E aí eu venho, esfrego. Ó, fica até rosinha, tá vendo? Ó, fica mais clarinha. Ó. E aí eu faço com casca mesmo. Now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you save me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Gente, olha, acabei de colocar aqui na minha panela. Eu tinha um fígado ali na minha geladeira, bife de fígado. E aí eu cortei ele assim, ó, em tirinhas. Coloquei vinagre, deixei um pouquinho no vinagre. E agora aqui na panela eu temperei, coloquei os temperinhos que eu gosto, dando uma fritadinha nele, ó. Aí aqui no meu triturador eu coloquei alho e pimentão. Aí eu vou acrescentar aqui também. O fígado, gente, ele tem muita vitamina também, né? Então vai ficar bem saborosa essa sopa, bem vitaminada. Agora eu vou colocar meus legumes, já tá tudo bem fritinho. Agora eu venho com os legumes e água. Olha, tudo cortadinho. Agora eu misturo. Vou colocar água. Aí eu venho com a água assim até cobrir minha sopa, tá? Ó, agora eu vou acrescentar um caldo de carne. Ontem, na sopa de ontem, na sopa que eu fiz ontem, eu usei o caldo que eu havia congelado. Vocês lembram no vídeo de receita que eu fiz o fricassê? Aí eu congelei um caldinho de frango. Nossa, gente, coloquei na sopa, ficou uma delícia, sabe? Que eu fiz sopa de frango ontem. E aí hoje eu tô fazendo essa de fígado porque é a mistura que eu tenho aqui. E fica muito saboroso também, viu, gente? Eu dei uma fritadinha nele, olha, tá bem fritinho. Fica muito bom, tá? E agora eu vou deixar aqui na pressão. Já vi
Já provei o sal, se tá bom, tá bem temperado. Eu coloquei cominho, tempero baiano, coloquei açafrão e orégano, tá? Ah, e colorau também. Agora eu vou tampar e deixar cozinhar. Gente, agora enquanto a minha sopa vai pegando pressão ali, né? Que ali agora é bem rápido. Aqui também é bem rápido, gente. Eu quero dar um jeitinho aqui no meu banheiro pra poder, olha, eu fiz uma baguncinha aqui na pia, eu já peguei os produtos e eu quero dar uma organizadinha aqui, passar um pano, tá bom? Aqui no chão também e passar um negocinho ali no vaso sanitário pra manter o banheiro limpinho, tá? Eu vou dar uma organizada aqui também. E é isso, gente. Vamos lá rapidinho, porque aí é o tempo da minha sopa ficar pronta ali. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Prontinho, gente. Olha, o banheiro agora ficou limpo, organizado, né? E aí, olha, foi só uma limpeza assim por cima, organização mesmo, tá? Que eu gosto de manter ele limpo. Como eu sempre falo, só eu uso esse banheiro, então fica mais fácil, tá bom? O de lá da frente é mais difícil, que as crianças que usam. Aqui o meu quarto também tá arrumadinho, ó. E vocês estão ouvindo o chiado da panela, porque já está quase boa a nossa sopa. Olha, gente, agora eu já vou desligar, tá? Esperar sair a pressão dela. Eu acredito que já esteja bom. E as crianças estão aqui. Oi! Clarinha tá ali só no fone de ouvido, né, Clarinha? Eita, vida boa! Mãe tá fazendo sopa! Vocês gostam, né? Gosta, Clara, de sopa? Ah, isso você ouviu, né? Agora você ouviu, né, o que a mãe disse? Ah, você tá ouvindo? Então tá bom. Eu vou terminar aqui a sopa, a gente já chama vocês pra comer. E aí, gente, tá nublado lá fora, tá um friozinho, né, criançada? Gente, aí, ó, eu vou colocar macarrão, tá? Assim que sair ali a pressão, só que o macarrão é bem rapidinho, né, vocês sabem. Aí eu vou colocar ele quebradinho e vou finalizar a sopa com macarrão. E olha isso, gente, acabei de tirar da pressão, ó, ainda tá bem caldosa e muito bonita, por sinal, né? Agora eu vou colocar o macarrão e finalizar, gente. Já coloquei o macarrão, agora eu tô colocando aqui, ó, coentro congelado, ó, pra dar um sabor também. E o macarrão já tá aqui, ó, eu coloquei o macarrão espaguete mesmo, dá pra ver, ó. E agora, cozinha muito rapidinho, gente. Vou só provar o sal, né?
Pra acertar o sal, ver se tá precisando de mais algum tempero, porque a gente gosta de sopa saborosa, temperada. E aí, ficando pronta, olha, eu venho mostrar pra vocês. Nossa, que delícia. Gente, minha sopa tá pronta. Olha isso, que delícia que ficou essa sopa, gente. Ó, batata doce, batatinha, cenoura, fígado, chuchu, macarrão, tudo de bom. E aí, para as crianças, eu vou colocar aqui, ó, nesses potinhos, que eles preferem tomar assim do que no prato, sabe? Eu acho até mais fácil mesmo. Vou servir aqui eles, e aí vou dar o almoço deles e já volto aqui com vocês, tá bom? Gente, voltei aqui com vocês. Depois do almoço, eu fui estender umas roupas que tinha ali na máquina pra estender. Também dei uma organizada na pia, né? Que eu tinha feito comida. Aí sujou uma loucinha, sujou os potinhos que eles tomaram sopa. Deixei a pia limpinha. E aí agora eu tô aqui no meu banheiro. Acabei de colocar as crianças pra tomar banho. Tá muito frio, agora esfriou mais. E aí eu vou agasalhar eles. Eu vim pegar sabonete. E aí vou levar lá no banheiro o sabonete pra eles, vou agasalhar, eles estão querendo assistir um filme. Então eu vou fazer uma pipoquinha pra eles, tá bom? E Gabriel hoje foi trabalhar, gente, vocês não viram o Gabriel, mas já já ele chega, eu guardei sopa pra ele, que ele gosta de sopa. E aí, é isso, gente, eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês, tá bom? Mostrei mesmo pra vocês a minha tarde hoje. E é isso, gente, gratidão por me assistirem até aqui. Não esquece de deixar o seu like, tá bom? Que é muito importante, deixa muito like. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, tá bom? Vem fazer parte das minhas preciosas e dos meus preciosos. Vou pegar aqui o sabonete que eu já ia esquecer. E é isso, gente, um super, hiper, mega beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!